E aí, galera, bom dia. Vamos. E depois de 19 a gente já retorna, né? 19 em diante, vamos retornar aí para as nossas aulas presenciais. Lembrando que acho que vai ser transmitida ao vivo, acredito que sim, né? Essas aulas e tal, para quem não for retornar. Galera, hoje eu vou concluir esse nosso livro aí, nosso livro 5 da Física 2, tá? Nós já fizemos exercício do capítulo anterior e agora nós iremos ver qual capítulo que nós estamos. Então, eu já resolvi os exercícios do capítulo 18, capacitores em circuitos elétricos, e agora nós vamos para circuitos elétricos especiais, que eu disse para vocês que também é. Esses três capítulos finais do livro são capítulos que são, na realidade, são uma revisão do que nós já estudamos, né? Foram os capítulos que vão se sucedendo. Claro que uma vez ou outra vocês vão ter alguma dificuldade, mas a base da elétrica são aqueles capítulos lá, ó, 7, 8, 9 e 10. Lá naquele nosso livro lá, livro 2, livro 3, esse que é a base. Então, ano que vem, vocês vão estar aí no pré. Vocês estão vão tá pensando em vestibulares, né, essas coisas, qual curso, algumas pessoas não sabem, assim, é normal, a pessoa não sei nem o que eu quero fazer ainda. É normal, é hiper normal. Às vezes você vai estar lá nos seus terceiro anos sem saber o que fazer. Às vezes você entra na faculdade sem saber se é aquilo mesmo que você quer. Isso é mega normal, é tão tranquilaço, cara. Não precisa ficar se preocupado com isso, não. Ah, professor, poxa, eu preciso escolher alguma coisa. Que precisa o quê? Precisa não. Tiago, mas falando nisso, eu acho que, tipo assim, falando nisso, de não saber o que vai fazer, de não escolher curso, eu acho que a escola, tipo, tá dando um apoio super legal pra quem quer fazer medicina, mandando coisa, tipo, mandando edital, fazendo live e tudo mais. Só que eu não vejo essa mesma ajuda pra quem não sabe que não quer fazer, entendeu? Eu acho que deveria ter um suporte, tipo, sei lá, da escola, sabe? Ô, Luana, olha só, o ano passado, esse ano, eu conversei com a Elisângela e com Danilo, né, sobre uma ideia que eu tive e eles iriam colocar em prática, cara. Olha só a ideia, como é que seria. Nós temos vários pais de alunos que são profissionais liberais ou têm empresa, então são dentistas, advogados, juiz, tem promotor, tem veterinário, tem farmacêutico, tem enfermeiro, tem médico, então tem várias profissões. Qual é a nossa ideia? A nossa ideia era pegar alunos do primeiro e do segundo ano e fazer como se fosse um estágio no contraturno naqueles profissionais que liberassem. Por exemplo, assim, grupo de alunos. Então, você ia ficar uma semana, ou dois ou três dias com alguém que era advogado, para você poder ver a rotina. Você ia ficar dois ou três dias lá na clínica veterinária para ver o que que o médico veterinário faz na prática, de acordo com o seu interesse, com a sua área de interesse. Isso é durante todo o ano você ia decorrer fazendo isso. Que aí você ia ver na prática o que que esses profissionais fazem, como é que é a rotina, com que eles trabalham, qual é os pontos positivos, pontos negativos. Então seria um estágio para você vivenciar, mas é um estágio de 2 dias, 3 dias, para você vivenciar aquela profissão. Primeiro saber na prática. E teríamos palestras com alguns profissionais. Só que, infelizmente, esse estágio não pôde acontecer esse ano, cara. Mas era uma ideia, eu achei assim, poxa, porque você fala assim, ah, eu quero fazer medicina, mas será que você, a rotina do médico, você sabe qual é a rotina dele? Né? Eu quero fazer direito, tá, mas sabe qual é a rotina do advogado? Como é que ele trabalha, como é que é você ir para um fórum, quanto é. Então, são essas coisas que vocês iriam ter contato, mas não foi possível. Mas no terceiro ano, né, no terceiro ano, eu não sei como é que está esse ano, que eu não estou acompanhando, porque como está online, acabo não participando. Mas no terceiro ano tem visitas de profissionais de todas as áreas. Aí bate um papo. Então não traz só médico, não, tá? Traz engenheiros, traz advogados, enfermeiros, psicólogos, farmacêuticos, administradores de empresa. São esses caras que a gente consegue, fisioterapeuta. No terceiro ano tem.
Claro que esse ano realmente está um pouco mais atípico, um pouco mais devagar, porque devido a não ter essa possibilidade de ter presencial. Mas, Luana, eu levo a sua reclamação mais uma vez lá para a coordenação e para a direção, que é necessário sim dar um subsídio para que vocês tenham, talvez não a certeza, mas tenham a convicção de qual a área que vocês querem exercer. Porque você pode ter dúvida, mas você pode excluir, olha, isso aqui eu não quero com certeza. E aí, as suas dúvidas começam a ficar um pouco mais restritas, né? Porque você pensa, opa, ou quero isso ou isso. E isso aqui está descartado. Porque você já conhece a outra área, ó, não encaixa, eu não quero, por exemplo, eu não quero acordar cedo, eu não quero ficar a noite toda acordada, então para médico, para mim, não dá. Cara, nossa, como é que eu gosto disso? Eu gosto de trabalhar com pessoas, eu quero ser psicólogo, achei legal, achei interessante. Aí depois que você acha interessante, você vai se afundar, né, se aprofundar no que você acha que, para entender a profissão, aonde que estuda, qual é o melhor curso, qual é a melhor faculdade, que isso também é importante. Por quê? Nasci, te Oi? interrompendo rapidinho, Elô pediu para você aceitar ela. Ah, você aceitou agora. Eu acho que sim. Entendeu? Então eu vou te levar de novo, tá, Luana? Isso aí eu acho hiper pertinente. Porque essa angústia de você não saber qual é, pelo menos a área que você quer, te faz você no terceiro ano não ter tanta empolgação para estudar, porque você não sabe o que você quer. Você fica mais pensando nas dúvidas do que pensando realmente focada no objetivo. Tipo, ah, cara, eu quero isso aqui, cara. Então você vai estudar para aquilo. Então, isso não pode. Você não pode chegar no terceiro ano com viés, por exemplo, assim, coisas antagônicas, engenharia e medicina. Tipo, não dá a ver uma coisa com a outra. Uma coisa é de exatas, outra coisa é de biomédicas. Entendeu? Tipo, eu sempre tenho que chegar no terceiro ano, eu quero fazer engenharia, não sei qual ainda. Mas você já sabe que você quer uma engenharia, é mais ou menos isso. Ah, eu quero fazer uma coisa biomédica. Eu tô com dúvida se eu faço odonto ou faço medicina. Sucesso. Tô com dúvida se eu faço odonto ou fisioterapia ou psicologia. Sucesso. Entendeu? Essas coisas. Então, pelo menos você entender qual é a sua grande área que você vai atuar. O que você vai precisar estudar mais. Porque se você quer ir para a UFES, por exemplo, ou para uma federal, tem pesos diferentes. Mas eu vou levar assim, eu acho muito pertinente. E realmente, eles estão dando muito foco para a medicina e estão esquecendo também dos outros cursos, né? Os outros cursos também, né? São tão importantes quanto o outro. Então, a gente Nossa, fica. é muito difícil quando, tipo assim, você quer coisas totalmente diferentes e, tipo, ama as duas do mesmo jeito. Tipo, medicina e direito, o que que tem a ver uma coisa com a outra? Nada. Nada, nada, não tem, são áreas diferentes. Não dá nem para migrar de curso. Por exemplo, se você está fazendo, eu tô falando, se você for para uma federal e você começou a fazer engenharia civil, e aí você percebeu que no seu curso que você não quer engenharia civil, você quer engenharia elétrica. Você consegue migrar, porque o núcleo comum é o mesmo. Você está entendendo? Então, você começou a fazer fisioterapia e você decidiu que você quer fazer medicina. Você consegue aproveitar na federal um monte de disciplina que você estudou na fisioterapia, na medicina. Agora, se você começa a fazer direito e você troca para medicina, você não tem essa opção de segundo curso. Você perdeu tudo que você fez, não aproveitado nada. Então, foi realmente tempo perdido. É nisso que eu estou pensando, tá? Quando eu falo, tipo, não tem nada a ver. É que se você começar a fazer direito e depois você decidir fazer medicina, você perdeu o seu curso de direito. Que tipo, ele não vai ter uma aplicação para você. Diferentemente, se você faz fisioterapia e você quer fazer medicina, você tem um conhecimento de fisioterapia, então você, pô, tem tudo a ver, você pode fazer ortopedia depois, medicina esportiva, medicina, essas medicinas aí para emagrecimento e tal, esportivo. Então você tem tudo a ver, você tem uma área de conhecimento voltada também para reabilitação, para o esporte e tal. Então você vai ser um médico com um know-how maior. Essa é a ideia. Mas, Maria Clara, é assim, não estou falando para você que não é normal ter essa dúvida de áreas hoje. No segunda série é normal. O que você não pode é viver toda a sua terceira série ano que vem com essa dúvida entre direito e medicina. Por quê? UFES, direito, as áreas de maior pontuação é humanas e redação. Medicina já é ciência da natureza. Então quer dizer que
são áreas que você precisa estudar mais, você precisa pontuar mais. E aí você vai ficar estudando para as duas? Não vai dar tempo. Entendeu? Tanto com tanta intensidade. É isso que eu estou te falando. As duas profissões são interessantes para a gente aqui. Eu estou falando de cidade interior, tá? Cidade interior valoriza muito a medicina, o direito, porque academicamente falando, eles não são doutores, mas socialmente falando, a gente chama de doutor o advogado, o promotor, o médico. A gente não chama um doutor o fisioterapeuta, o psicólogo, o enfermeiro, o farmacêutico, porque eles também têm a graduação assim tanto quanto eles. Mas socialmente falando, né, historicamente falando, esses caras são os doutores da sociedade, mesmo sem ter o doutorado. Então, socialmente falando, isso tem um peso muito grande na escolha. Ah, eu tenho que ser doutor. Isso é desde do Brasil, aí, início da República. Tem que ser doutor. Então, só aceita fazer direito ou medicina. Então, quer queira, quer não, a gente carrega isso com a gente. A gente carrega isso. E por isso que a gente desvaloriza as outras profissões. Então, se você, assim, dependendo da família que o filho chegar e falar, olha, eu quero fazer publicidade. Nossa, o pai cai da cadeira, a mãe se joga da janela, da merda, porque, nossa, como publicitário, não sei o quê, porque a gente conhece quem que é publicitário que tem dinheiro na nossa cidade. Agora, se você vai para o grande centro, você vai ver que esses caras ganham muito. Mas eu tenho que morar Rio, São Paulo, eu tenho que morar... Jonasê? Oi? Eu queria fazer jornalismo para fazer uma área de esporte, né? Quando eu falei isso com o papai, meu Deus. Deixa ele cair da carteira, né? Ele chegou. Você vê aí na televisão um monte de jogador de futebol que vira jornalista e nem precisa fazer jornalismo, eu, hein? Aí eu, putz. Você tá vendo aí? É porque eles não acham que ninguém vai ser o André Rizek, ninguém vai ser, entendeu? Esses caras. É. Entendeu? Essa ideia, a gente está muito longe desses caras, que nós moramos na cidade do interior. Então, quem a gente vê, quem são pessoas de sucesso? São os agricultores, que provavelmente alguns são pais de vocês, agricultores, pecuaristas, e são quem? Os médicos, os advogados. A gente não vai, o jornalista, eu não estou menosprezando. Oi. Desculpe interromper. Você sabe se por Vitória, Colatina, assim, tem faculdade de gastronomia? Cara, gastronomia tem na UVV. Tem na UVV. O Yuri falou de um curso aí que eu acho, cara, olha, sério, eu fico aqui arrepiado. Cara, eu me amarro em cozinhar. E outro dia eu estava até falando que eu pensava em fazer gastronomia. No eixo Rio-São Paulo, tá super valorizado essa profissão, cara. Super valorizado, chefe de cozinha, nossa, tá super valorizado. Ainda pra gente, ainda não, né? Até o Portela, ele, em uma das suas palestras, ele fala bem assim, cara, hoje a gente sai de casa pra comer comida caseira no restaurante. Não é assim? A gente fala, tem comida caseira, não sei o que, artesanal, não sei o que. Mas não é verdade. A nossa casa tá cheia de fast food. Coisas congeladas, coisas pré-cozidas que nós levamos ao forno ou ao micro-ondas para fazer. Aí, quando a gente quer comer uma comida caseira, o que a gente faz? Vai para um restaurante que oferece isso. E quem são as pessoas que estão nesse restaurante? São essas pessoas que fizeram a gastronomia, que estão tendo uma vida de sucesso. Ainda não tanto no interior, mas se você sair do interior... Gente, nossa área aqui é interior, tá, gente? Mesmo que você falar, não é. É. Se você for para um grande centro, não estou falando de Vitória, não. Estou falando eixos maiores, como Curitiba, como Porto Alegre, Grande Porto Alegre, Grande Curitiba. Se você ir para Santa Catarina, ali, Florianópolis, aquela região ali do Vale do Itajaí. Se você ir para o Rio, São Paulo, Belo Horizonte, você vai ver que esses profissionais são profissionais de sucesso. Talvez até tanto mais do que os profissionais de sucesso aqui do nosso interior. Só que a gente precisa conhecer esses caras que a gente não conhece. A gente não conhece. Quem a gente conhece? O tio, a tia, a prima, o primo, o namorado da prima. Né? A gente conhece essas pessoas que têm sucesso e que não têm sucesso com essas profissões que talvez eu vou descartar porque ela não teve sucesso. Então, essa conversa é interessante que vocês tenham. Mas
Eu vou voltar a falar com o Danilo sobre isso. A gente até fugiu da nossa aula. Vou voltar a falar com ele sobre isso, da necessidade. E pode ter certeza, ano que vem vocês terão várias palestras. Talvez, acho que a questão do estágio não vai ser possível ainda, devido a essa questão da pandemia, que seria excepcional. Mas nós temos parceiros, são pais de alunos de todas as profissões que vocês imaginarem. Né, a escola, e ex-alunos também, né, ex-alunos. Ano passado, nós tivemos uma palestra sensacional, sensacional, com o Ismar Saro, que é ortopedista. Ele é ex-aluno do Cristo Rei. Caramba, ele foi lá, falou sobre a profissão, falou sobre o curso dele, falou sobre a especialização, como é que ele decidiu fazer medicina. Caramba, foi irado. E ele é um cara... papo legal, o cara jovem também, tem 30 e poucos anos. É um cara que, porra, vai trocar ideia com vocês, assim, sem ser aquele papo, não tem aquele cara de final de carreira que tem uma linguagem que é diferente de vocês. Não, falar como tá falando aqui com vocês, um papo normal. E aí você fala, pô, caramba, é assim mesmo, aí fica bem legal. E nós temos vários advogados aí, engenheiros, pessoas para conversar com vocês. Fica tranquilo, que ano que vem vai ter isso aí. Esse ano eu acho que não, né? Esse ano só vamos terminar o nosso ano letivo. Esse é o foco. Tá, Luana? Você está com dúvida em quê, Luana? Quais as suas áreas? Nossa, já nasci. Tipo assim, eu já pensei em fazer tanta coisa, você não tá entendendo. Tipo assim. Nossa, muitas áreas diferentes, nada a ver uma coisa com a outra. Tipo, muitas coisas que eu me identifico, que eu gosto, mas tipo, não tem nada a ver. E aí eu fico com isso na minha cabeça. Tipo, que área que eu sigo? Então, cara, esse é um grande problema também do século, do nosso século. Porque antigamente, Luana, as pessoas na Idade Média, se você pesquisar sobre qualquer pessoa, sobre, sei lá, Albert Einstein, sobre Isaac Newton, sobre qualquer pessoa, eles tinham várias atividades. Né? Uhum. Se você analisar, as pessoas eram, parece que eles não estudavam só uma coisa, estudavam tudo, estudavam anatomia, fisiologia, fazia, dançava, cantava, tocava, faziam tudo. E hoje a gente precisa ser específico. E esse é também um grande problema do nosso cérebro. A gente precisa ser específico. Então, você precisa escolher uma área. Né? Parece que você tem que ser... E, às vezes, você não se encaixa realmente naquela área. Talvez você tenha característica para várias áreas. E isso vai te fazer, sabe o quê? Você escolher uma área agora e, depois de formada, atuar em vários campos, como várias pessoas fazem. Então, você tem, às vezes, você tem uma pessoa que é médico, que é professor, que é palestrante... que trabalha lá naquela ONG social, fazendo um projeto social, que talvez ela tinha aquela veia de assistente social e vai fazer esse trabalho de assistente social lá na comunidade mais carente, porque ela se identifica em várias áreas. Isso é comum também, tá? Não fica preso. Isso é super comum. Galera, vamos lá, então. Nós vamos fazer 20 minutinhos aqui, rapidinho. Galera, esse capítulo é o último capítulo do nosso livro 5. É o último capítulo do nosso livro 5. Cara, a gente vai fechar esse capítulo aqui, nós vamos lá, e aí eu vou segurar para o presencial, vou fazer alguns exercícios aqui, vou mandar uma lista de exercícios para vocês semana que vem, para a gente ficar assim, segurar esse livro, para a gente começar o livro, a Física 1, o livro 5, do presencial, tá? Mesmo sabendo que algumas pessoas não vão retornar, mas eu vou segurar um pouquinho para a gente poder ter um pouquinho mais de homogeneidade nesse retorno. Gente, o capítulo 19, ele só traz essa fórmula que nada mais é que nós já vimos, que é a lei de Poulier, aonde nós temos algumas coisas aqui que a gente vai destacar. Ó. Esse E ou esse ou Epsilon, né, eu gosto de usar o Epsilon, são os nossos força eletromotriz, são os meus geradores. Esse Epsilon linha ou esse E linha é a minha força contra eletromotriz, que são os meus receptores. Então, eu vou somar todas as... Eu vou pegar as forças eletromotriz, que são os meus geradores, eu vou subtrair das F100, que é a minha força contra eletromotriz do meu receptor. Por exemplo, como é que eu sei que é um gerador? O sentido da corrente. Se a corrente passa por esse dispositivo do menor para o maior potencial, ela está ganhando energia. Então, isso é um gerador. No receptor, a minha corrente passa de uma região de maior para uma região de menor energia. Então, ela está perdendo energia.
É só pensar assim, ó. Se ela entra no polo negativo e sai no positivo, gerador. Se ela entra no positivo e sai no negativo, receptor. Então, eu vou pegar a FEM menos F100 e vou dividir o somatório de todas as resistências que contém no meu circuito. Se tiver associado, eu tenho que calcular o equivalente, tá claro? Aí, essa fórmula, ela fica um pouco mais robusta, inclusive, que eu já disse para vocês. Lembra, esse símbolo, como se fosse um M lateral aí, né? Parece que eu dei um 90 graus nesse M, que na realidade esse é o símbolo de somatório. Então, a corrente que passa pelo meu circuito vai ser igual aos somatórios das minhas FEM, menos o somatório das minhas F100. Aí eu tenho que analisar também a associação de gerador. Lembrando que se tiver em série, eu somo. Então, se eu coloquei, eu vou mostrar no exercício. Se eu coloquei dois geradores em série, eu vou somar as suas FEM. Se eu coloquei em paralelo, eu não somo, só continua. A mesma coisa para receptor. Coloquei receptor em série, eu vou somar suas F100. Está em paralelo, não soma. Tá? Dividido pelo somatório das minhas resistências do meu circuito. Aí eu vou colocar aqui, ó, mais o somatório das minhas resistências internas do meu gerador, mais o somatório da resistência interna do meu receptor. É uma forma um pouco, parece ser difícil, mas vocês vão ver que no exercício não tem nada de difícil, é tudo que nós já fizemos. Vamos aplicar essa fórmula e, cara, e o capítulo é isso aí. O capítulo acaba com isso aqui e depois disso aqui, o que ele traz? Ele já vai trazer para a gente exercícios resolvidos. Eu vou resolver um exercício, vão ver, cara, professor, mas nossa, é muito fácil. Olha só. Eu não sei o sentido da corrente nessa questão número 1 da página 43. Mas, gente, concorda que é óbvio para a gente que alguma coisa de 40 volts não pode ser alimentado por uma coisa de 10 volts? É impossível. É impossível uma coisa de 10 volts alimentar algo com 40 volts. Não dá. Então, é óbvio para a gente que quem é o meu gerador é o meu 40 volts. Então, é ele que está alimentando esse meu receptor de 10 volts. Então, se ele é meu gerador, lembra, no gerador a corrente sai, entra no negativo e sai no positivo. Então, a minha corrente está vindo aqui, ó, dá volta, e no meu receptor, ela entra no positivo e sai no negativo. Então, para esse exercício, ele não perguntou, a minha corrente está no sentido que? Horário. Show? Galera, ele quer saber a intensidade dessa corrente. Eu vou aplicar a lei de Poulier, ó. I vai ser igual. Eu só tenho um gerador, então é 40 volts. Menos, eu só tenho um receptor, que é 10. Dividido, galera, ó, pela soma das minhas resistências. Eu só tenho duas resistências e elas estão em série. 1 mais 3, 4. 40 menos 10, 30. Dividido por 4, 7,5 amperes. Caramba, olha só. Acabou. Viu como é que não é difícil? Né? Viu que sim. Bem tranquilinho, né? É uma, algo... Esse é o número 1, claro. Né? O número 1 começa bem fácil. Vamos fazer o 2. Olha, copio um aqui, que eu vou colocar uma tela preta no 2, aqui no lado 1, para eu resolver o 2, para que vocês fiquem concentrados no exercício número 2. É, no circuito a seguir, os medidores de corrente e tensão elétrica não são reais. São reais. Então, quer dizer, se eles são reais, quer dizer que o meu amperímetro tem resistência e o meu voltímetro também tem uma resistência, mas não tão infinita. Ele tem uma resistência próximo de um valor. Tá? É,
sabendo que o voltímetro acusa 3 volts. Então, esse meu voltímetro aqui está marcando 3 volts. Galera, se ele marca 3 volts, a minha resistência 3 tem 3 volts. A minha resistência 2 também tem 3 volts. Não tem como não ter. Tudo em paralelo tem que ter a mesma voltagem. Tá? E o amperímetro marca 0,8 amperes. Então, eu sei que desse meu gerador está saindo uma corrente de 0,8 amperes. Passando por aqui. Show? Esse 0,8 está chegando aqui, ó. Aqui é um nó. E nesse nó, galera, eu vou ter, então, 3 correntes. Uma que vai passar por esse cara. Uma que vai passar por esse cara. E uma que vai passar pelo meu voltímetro, já que ele é ideal, passa corrente por ele. Que quando ele é ideal, né, não passa. Quando ele é real, passa. Tá, eu tenho 3 correntes passando ali. Cara, mas eu sei que chegou 0,8. E nós já aprendemos lá no capítulo de lei de Kirchhoff que o somatório das correntes que chega ao nó é igual ao somatório das correntes que saem desse nó. Então, eu somando essa corrente aqui em vermelho, a verde e a preta, tem que dar 0,8. Obrigatoriamente. Mas eu consigo. Aí fala assim, ah, professor, mas a gente consegue, então, calcular essas correntes que você colocou de vermelho e de verde? Consigo. Como que a gente faz isso? Primeira lei de Ohm. Usando esse nosso triângulo aqui, ó. V, R e I. Se eu quero calcular a minha corrente, é só dividir V, que é a DDP, por R. Então, quanto que vale a DDP aqui no meu resistor 2? 3 volts. Então, 3 dividido por 10 vão dar 0,3 amperes. Então, aqui eu sei que vale 0,3. Professor, quando chegou esse 0,3... Eu dividi 3 volts por 10 ohms. Deu 0,3. Professor, e o verde dá quanto? Olha, 3 dividido por 10, 0,3. Não pega isso. Professor, se chegou 0,8, 0,3 passou por R2. 0,3 passou por R3. Passou quanto lá no meu voltímetro? Obrigatoriamente, pela lei de Kirchhoff, passou 2 amperes. Caramba, então olha só o que eu tenho no voltímetro. Ele quer saber o quê? A resistência do meu voltímetro. Se eu quero calcular a resistência, basta eu dividir V por I. Eu tenho V, que é 3 volts. E agora eu tenho I, que vale 0,2 amperes. Então eu vou dividir a resistência do meu voltímetro, vão ser 3 volts dividido por 0,2, que vai ser igual a 15 ohms. Vocês estão vendo que é muito mais teoria do que propriamente matemática. E vocês estão percebendo que eu estou pegando coisas lá da aula do capítulo 8, do capítulo 9, do capítulo 10, do capítulo 11, do capítulo 12, e estou trazendo tudo para cá. Então é como se a gente tivesse feito assim, ó. Vamos supor que nós estamos agora correndo. Então, mas antes de correr, nós precisamos aprender, vamos pensar numa evolução de um bebê, a rolar de um lado para o outro. Então, nós aprendemos isso lá no capítulo 7, o que era corrente elétrica. Depois que a gente aprendeu a rolar, a gente começou a sentar. Toda criança é assim. Nós aprendemos isso quando a gente viu potência, cálculo de consumo. E depois a gente começou a ficar em pé segurando nas coisas. Foi quando a gente viu a primeira e a segunda lei de Ohm. Aí a gente começou a dar nossos primeiros passos quando a gente estudou o quê? Associação de resistores, gerador, receptor, amperímetro, voltímetro. E aí a gente estava caminhando bem tranquilo. E agora nós estamos correndo. Então, assim, para o ano que vem, que vocês vão ter que prestar vestibular, vocês precisam refazer todo esse processo de evolução. Então, primeiro, aprender corrente elétrica, depois aprender associação de resistores, revisar associação de resistores, potência, energia, consumo, primeira, segunda lei de Ohm.
aparelhos de medidas elétricas, que é um amperímetro e voltímetro, geradores, receptores e capacitores. Então, ver cada uma separadamente e agora juntar tudo em uma coisa só. Show? Vou mais um exercício, tá? Faça um print aí, nós vamos fazer mais um. Galera, olha só o exercício número 3. No circuito a seguir, calcule a tensão elétrica entre os pontos A e B e a intensidade da corrente elétrica no resistor R. Então, gente, primeira coisa que eu falo para vocês, eu tenho dois geradores aqui, de força eletromotriz 6 volts. Por que que eu sei que tem dois? Porque eles são associados, só que eles são associados paralelamente. Então, então eu tenho que trocar esses dois geradores para conseguir resolver por um só. Então, como é que eu vou fazer isso? Então, eu vou apagar aqui esses dois. Ó. Eu vou apagar esses dois. E vou escrever um só. Um só. Tá tranquilo? Então, aqui vai ter um só gerador. Lembra que eles eram de 6. Agora vai ter um só. Agora vai ter um só. Vamos. Eu vou colocar ele aqui. E vou colocar sua resistência interna aqui. Então, olha só o que eu fiz, cara. Olha a transformação que irada do meu exercício. Então, aqui é o meu gerador da associação, que vai ter 6 volts. Se está ligado em paralelo, não somos, só repete. E a resistência interna deles, que eram 4, vai passar a ter agora só 2. Porque lembra, resistência em paralelo produz dividido pela soma. Então agora vale 2 ohms. Pronto. Aquilo que eu tinha, né? Aquilo que eu tinha, galera, se transformou nisso aqui. Aí vamos calcular a corrente, então? Ó, ele quer saber a corrente, assim, ó. Oi? Eu não entendi. Ali no gerador, tipo, não tinha que ser igual o resistor equivalente, não? O gerador, quando ele tá ligado em paralelo, a gente não soma, a gente só mantém a DDP. Gerador. Não pode confundir com o capacitor. Não, eu achei que tirava, tipo, o resistor equivalente, tipo, sim, daria 3, no caso. Ah, não, isso não. Gerador ou você, gerador e receptor, você só soma ou mantém. Se estiver em paralelo é a mesma coisa, se estiver em série você iria somar. Por exemplo, se estivesse em série 6 com 6, daria 12 volts. Mas eles estão em paralelo, então vai ser 6 volts. Sim? Entendi. Então vamos lá. Aí agora, ó, a corrente vale quanto? E é igual a quê, professor? 6 dividido por 12, que eu vou somar 2 mais 10. Então, a minha corrente vale quanto? 0,5. No circuito a seguir, calcule a tensão elétrica entre os pontos A e B. A intensidade da corrente eu já sei, que é 5 amperes. Agora, ele quer saber a DDP entre os pontos A e B. Eu vou usar a equação do gerador. Não sei se vocês lembram. Ó, U ou V é igual a FEM menos R vezes I. Então, U vai ser igual a 6 menos 2 vezes 0,5. Que vai ser igual a 5 volts. Vocês poderiam utilizar também a DDP entre A e B é igual a DDP desse meu resistor. Poderia usar também a primeira lei de Ohm. V ou U, né, é igual a R vezes I. R não vale 10 e I não vale 0,5, daria também 5 volts. Como vocês preferirem. Um ou outro vai dar a mesma coisa. Sim? Show. Só mais um e a gente para. Nossa, tem dois, né? Não vai dar tempo de fazer. Vamos fazer esse aqui pelo menos.
Esse de baixo tá mais atraente. Sim, lembra mais circuito. Fazer o 5. Em uma montagem, conforme o esquema, a diferença de potencial entre os pontos M e N vale 0,8 volts. Então, quer dizer que daqui a aqui valem 8 volts. Tá? Então, quer dizer que, galera, eu já consigo calcular a corrente que está passando por aqui. Como, professor? Triângulo da primeira lei de Ohm. V, R e I. Se eu quero calcular a corrente, eu vou dividir V por R. Ele falou que a voltagem vale quanto? 0,8. E a resistência? 2. Então, eu vou dividir 0,8 por 2. Eu já sei que a corrente que passa aqui vale 0,4 amperes. Como eu sei que todo mundo aqui está ligado em série, então a corrente total aqui vale 0,4 amperes. O que, que ele quer saber? O valor da resistência elétrica no resistor X. Então, eu vou usar a lei de Poulier. E vai ser igual. Cara, de novo, olha. Se esse cara só tem como esse cara ser o meu gerador. Então, a corrente sai do negativo para o positivo. Então, a corrente faz isso. Passa por aqui. Olha como é que ela está chegando nesse cara aqui. Então, esse cara é um receptor. Ela passaria do positivo para o negativo. Então, ficaria 12. Vou colocar a fórmula geral. Depois a gente vai substituindo. Ó. Fem menos F100 dividido. Vou colocar pelos meus resistores, né? Vou colocar aqui pelo somatório dos meus resistores. Vamos substituir. E eu tenho, que é 0,4. Epsilon eu tenho, que vale 2. Epsilon linha vale 10. É, agora, as minhas resistências são todas em séries. Eu teria que somar 1 mais X mais 2, que vão dar o quê? 3 mais X. Eu não sei quanto que vale X. Então, eu sei que ficou assim. Vou multiplicar cruzado. 1,2 mais 0,4x é igual a 2. Ó, eu multipliquei, aí lembra que é aqueles chuveirinhos, né? Ó, vezes isso e vezes isso. Então, esse cara passa para lá, então quer dizer que 0,4x vai ter que ser igual a 2 menos 1,2, que vai dar 0,8. Então, quer dizer que x vai ser igual a 0,8 dividido por 0,4. Que vão dar igual a 2 ohms. Então, a resposta aqui é a letra D de Deus. Gente, acabou o capítulo. Acabou o capítulo. Finalmente, concluímos. Tira um print aí. Concluímos o nosso livro 5 da Física 2. Que maravilha. Faltam só 3 livros para a gente concluir o nosso estudo de física no segundo ano. Caramba, falta o livro 6 da física 2, o livro 5 e o 6 da física 1. Caramba, 3 livros para ser concluídos aí nesse mês de outubro, novembro e um pedacinho de dezembro. Vai dar tempo com sucesso. Galera, mais uma vez, obrigado pela atenção de vocês. Tenha uma ótima semana, final de semana, já que hoje é quinta-feira. E até a semana que vem. Se Deus assim nos permitir, tamo junto, qualquer coisa, me chama lá no WhatsApp. Fui. Falou, Junaci. Valeu, valeu, Murilo. Tamo junto, meu brother. Só queixada neles, né? Isso aí, é só. Aí, nós estamos chegando, hein? Estamos chegando lá no líder, tá? Estamos chegando lá no líder. Estamos chegando. Já era o Vasco agora. Ele estava olhando para trás, não estava vendo o Flamengo ainda não. Nós estamos chegando, ó. Só 3 pontinhos de diferença, tá? Ah, o Vasco, desde quando o técnico começou a insistir no Felipe Bastos, eu já sabia que ia dar merda. Estou insistindo no Rapaz, cara. Rapaz, o Vasco não tem...
O Vasco não tem peça, o Murilo. Não, tem não peça, eu sei, mas cara. Igual o Felipe Bastos, ele não tava, tão indo. O Felipe Bastos tava jogando nada. Aí, tipo assim, ninguém queria ele mais, porque ele não tava jogando nada. E tem, tipo assim, tinha uns meninos da base que é bem melhor que ele e deixou o cara. Aí, contra o Botafogo, deixou... Aí, tipo assim, ele já não jogou nada contra, acho que, o Coritiba. Aí, chegou contra o Botafogo, que era a Copa do Brasil, precisava ganhar, colocou o Felipe Bastos. Aí, o pessoal já ficou puto. Pô, mas é foda, porque, tipo assim, o Felipe Bastos, ele tem muitos anos de Vasco, ele é líder, né, cara? Já ganhou um monte de coisa e tal. Aí é foda barrar um cara desse. É difícil. É difícil, cara. Eu é acho que foi ele que arrastou o elenco. Eu acho que o elenco do Vasco tá rachado. É. Porque não é possível o time... É. O time tá benzão, do nada cai de produção. É, sábado ele vai jogar pra caralho, que é contra o Flamengo, né? Vão voar, você vai ver. É, isso que dá raiva, os caras resolvem jogar contra o Flamengo. Eu fico puto com o bagulho desse. Mas vão jogar... Aí chega contra o Flamengo e joga. E a bola sábado, você vai ver. Eu não duvido não, é Felipe Bastos faz três. Isso que eu prefiro mil vezes aqueles pontos que o Vasco perdeu à toa, ganhar aqueles pontos, do que ganhar só com o Flamengo. Eu e os caras só resolvem jogar com o Flamengo. É rivalidade interna. Para no semáforo e fala assim, hein, sábado é nós dois, hein? Tá, não sei o quê. Mora no mesmo prédio e fica zoando o outro. Jogador de futebol é foda, você sabe disso, né? É. Aí, topa no elevador, mora no mesmo condomínio, e aí já começa a zoar um com o outro, já começa a rivalidade, começa ali, cara. Já começa ali, aí já era. Aí vai pro campo. Galera, mas valeu, Murilo. Tamo junto, cara. Falou. Vou encerrar aqui pra gente. Tamo junto. Beleza. Valeu.